Hey, amigos! Chegamos em Portugal, Lisboa, estamos aqui. Chegamos ontem e hoje já estamos batendo perna. Estamos indo agora na Torre de Belém. Então, eu espero que você fique comigo até o final desse vlog. Vai ser muito legal, cheio de dicas. Estou muito feliz de voltar para Portugal. Somos todos portugueses e cá estamos, hora pois. E é isso aí, então já deixa o like nesse vlog, se inscreve no canal e vem comigo. Saudável. Olha essa ladeira. Fala sério. Aqui só tem subida. Tô cansada, eu acabei de comer um hambúrguer. Esse pré-treino não tá legal. No castelo, depois de uma longa caminhada, muitas subidas e degraus, chegamos e é muito lindo aqui. Hoje o dia tá fresquinho assim, tá calor, mas não tá aquela coisa tipo muito absurda. E outra coisa, você chega aqui, você compra o ingresso por 8,50 euros, aí você fica andando, eles te dão um mapinha, é bem legal. Eu espero muito que vocês estejam gostando, porque eu pelo menos tô aproveitando muito. Sorvete da Flor, super famoso aqui em Portugal, chama Amorino, e é muito bom. E aí o macarrão aqui vem um chave de sorvete. Nossa, delícia. Hoje é dia de praia, viemos para Cascais, que fica meia hora, 40 minutos de Lisboa. Tem várias cidades próximas que são de praia, então vale muito a pena, vale muito a dica. A gente alugou um carro saindo de Lisboa, então a gente vai pegar o carro hoje e amanhã, que nós queremos ir para Fátima também, o santuário. E vai ser muito legal. Quando a gente saiu de Lisboa tava encoberto, agora já tá um super sol e já tá, ó, entrando aqui no clima de praia. Tô muito feliz de estar aqui, tem uma vista muito linda. Essa primeira praia que a gente parou chama Praia do Guincho. E agora a gente vai ver outros lugares que a gente viu umas dicas, indicaram, enfim. Vamos dar uma volta. É legal também você ter o carro, porque você vai andando. A cidade é bem bonita, tem outras cidades, como eu falei. Então vale a pena aí você tirar um dia, aproveitar o calor, o clima de praia. Com certeza vai ser muito divertido. E eu sei que vocês vão gostar, então ó, vem comigo e não perde nada. Chegamos agora aqui no Cabo da Rota, que é a ponta mais ocidental do continente europeu. É bem bonito, só que tá um pouco nublado, então não tá dando pra ver toda a vista, então dá pra ver um pouquinho do mar, mas é muito legal. Gostei bastante, tem que vir. Olha que legal, você vem aqui no turismo e aí você paga por uns certificados que você esteve aqui. Olha que legal. Viemos agora comer nesse restaurante Três Gomes, aqui pertinho. Olha, é tudo muito lindo. Adorei, a mesinha toda fofinha também. Olha que lindo, pedi uma moqueca de camarão. Deliciosa. Música.
gente, esses doces aqui, ó, são tradicionais. Chama travesseiro de Sintra. Esses são de chocolates e esse aqui de amêndoa. Chegamos em Sintra. Aproveitamos que a cidade é próxima e já viemos passar aqui. E claro que chegamos já comendo o tradicional travesseiro de Sintra. Gente, sério, acabei de sair do lugar, é muito bom. Amigos, hoje é dia de Fátima, estamos aqui no santuário. Pra quem não sabe, é uma cidade que fica próxima a Lisboa. A gente saiu de Lisboa, veio de carro, foi uma hora e pouco, uma hora e vinte, e estamos em Fátima, onde tem o Santuário da Santa. Se você é católico, se você gosta, eu acho que vale a pena, porque é uma cidade muito bonita, o santuário aqui é incrível. Eu vim há muitos anos atrás com os meus avós, com os meus pais, a primeira vez que eu vim pra Portugal, e estou aqui de novo, estou muito feliz. É um lugar muito gostoso, eu acredito muito nessa santa, é uma santinha muito querida pra mim, então tô amando estar aqui. Hoje é o nosso último dia em Lisboa, né, aqui em Portugal, porque amanhã já voltamos para o Brasil. Então vamos também aproveitar essa viagem de carro, passar mais algumas cidades. Aqui tá muito frio ainda, é muito cedo. A gente saiu de Lisboa, tava um tempinho ok, mas a gente tivemos que improvisar no lenço, em jaqueta e tudo mais, porque tá muito frio, tá dando 16 graus. E detalhe, eu tô de rasteira e calça branca, toda rasgada. Enfim, vai ser, vamos ver o que vai ser, né? Vai ser legal, espero que dê uma esquentadinha. Espero muito que vocês gostem, então vem comigo. Chegamos aqui em Batalha e viemos direto para o mosteiro que tem aqui na cidade. É uma construção bem bonita, é bem grande, o ingresso individual é em média de 6 euros. Então vale a pena. E aí tem vários restaurantes em volta, então a gente vai aproveitar e vai almoçar por aqui. Ficou mais ou menos uns 25 minutos, meia hora de Fátima, então é bem pertinho, vale também a visita. Com certeza vai ser legal e o tempo agora já está abrindo, então estou super animada. Chegamos na cidade de Óbidos, que é uma das cidades que a gente queria vir. A primeira impressão foi ótima, a gente, é uma cidade super fofa, é pequenininha, ela é toda murada. E a gente deixou o carro do lado de fora e você faz tudo a pé. As casinhas são todas assim, o chão escorrega um pouco, no caso eu quase acabei de cair. Tem uma igrejinha fofa, várias lojinhas, restaurantes, estão gostando bastante. Subir na muralha, olha a dona Tainá lá em cima, criança pequena, o que que ela tá fazendo? Olha isso, gente. Estamos tomando a ginja, que é um licor de cereja com um copinho de chocolate. Tem que tomar se vier pra cá, hein? Muito bom, muito bom mesmo.